amores, hoje eu vou fazer para vocês um delicioso pavê de amendoim. Gente, esse pavê é simplesmente delicioso. Agora no final de ano vai cair muito bem. Antes da gente ir para essa receitinha, não se esqueça de deixar a sua inscrição, ativar o sininho para vocês receber as notificações do canal. Enquanto vocês estiverem assistindo o vídeo, deixe seu joinha e deixe seus comentários aqui abaixo do vídeo. Qual pavê que você mais gosta, gente? Então, bora lá a essa receita maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão adorar. Beijos da Mara. Amo vocês. Amores, bora lá a receitinha do nosso pavê de amendoim. Gente, esse pavê é maravilhoso. Aqui eu tenho 500 ml de leite. Eu vou colocar aqui uma caixinha de leite condensado. É muito fácil de fazer. Agora pro Natal, gente, cai muito bem, viu? Pavê, todo mundo gosta. É um pavê diferente, mas muito gostoso. Uma caixinha de leite condensado. Eu compro esses creme de leite de 1 kg. É 1 kg. Eu vou colocar aqui mais ou menos uma caixinha. Eu já tenho noção assim de quanto é uma caixinha, tá? De creme de leite. Aí eu vou usando conforme eu preciso. Vou colocar aqui, ó, 2 colheres de sopa de amido de milho. 1, 2. Aqui eu tenho, gente, 250 gramas de amendoim torrado que eu triturei. E vou colocar aqui, ó. Ele tá trituradinho. Deixa eu mexer com isso daqui, que é melhor. Agora nós vamos levar ao fogo até engrossar. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Amores, olha esse creme como que tá. É nessa textura que tem que ficar. Fica simplesmente delicioso. Vocês não têm noção. E é bom fazer com amendoim, porque muita gente faz com a paçoca e a paçoca é muito doce. E o amendoim, ele não tem açúcar. Então, fica no ponto certo. Agora, nós vamos à montagem do nosso pavê. Agora, meus amores, bora lá à montagem do nosso pavê. Eu peguei a bolacha, molhei no leite, fiz aqui o fundo. Vocês vão precisar de um pacote de bolacha. Essas que vem 3 fileiras de bolacha, igual eu tô mostrando aqui, ó, tá vendo? Aí, minha gente, então aqui eu já molhei, então eu vou colocar no nosso creme. Vamos espalhar. E a gente vai fazendo as camadas. Coloquei a camadinha de creme, agora eu vou molhar as bolachas. Às vezes quebra assim, gente, aí vocês emendam, tá? Molha e vamos fazendo as camadas. Vou pegar aqui, ó, molhar no leite e colocando. Então, gente, é fazendo isso daqui. Depois que eu fizer tudo aqui, a bolacha vem de novo com creme e assim a gente vai alternando. Depois, quando estiver na camada final, eu volto com vocês, porque é muito fácil. Depois que eu terminar toda a bolacha, venho com o creme novamente, bolacha, assim vai. Então, até daqui a pouco. Amores, já terminei de fazer a última camada de bolacha. Agora, eu vou colocar o restante do creme. Então, bora lá comigo. Agora, vamos espalhar bem. Gente, vocês podem fazer o pavê de nozes também, de castanhas. Agora no final do ano cai muito bem esses pavês. Eu vou ensinar o pavê de frutas, que é uma delícia. Pedem aí o pavê que você quer que eu faça aí abaixo do vídeo, tá? Amores, aqui eu tenho o amendoim triturado. Olha só como ele fica. Aí você vai fazendo assim com os dedos pra ele ir soltando. Porque quanto mais você bate, mais ele fica tipo de uma... Não dá pra explicar. Ele fica assim,
ele solta um pouco de óleo, quero dizer. Então, não bata muito, tá? Então, eu vou jogar isso daqui aqui em cima. Olha só se esse pavê não vai ficar bom, gente. E o bom disso, como eu disse, o amendoim não é doce. Então, vai dar aquele contraste maravilhoso nessa sobremesa. Amores, olha só. Vou levar a geladeira por 4 horas. Aí eu volto, né, para provar essa maravilha. Então, até mais com esse pavê delicioso. Meus amores, chegou a hora de cortar esse pavê delicioso. Bora lá comigo, então. Gente do céu. Delícia, né? Vou tirar aqui um pedaço. Nossa, gente. Olha isso daqui. Olha esse pavê. Agora, meus amores, eu vou tirar fotos. E depois nós vamos provar essa maravilha desse pavê de amendoim. Bora lá comigo, então. Tcharam! Gente, olha esse pavê. Vamos provar. Hoje eu fiz questão de aparecer um pouco aqui pra vocês. Olha só, gente. Vamos ver?